Em Ribeirão, o outono chegou com fortes chuvas e rajadas de vento. Diversos bairros registraram alagamentos e muitos transtornos. Na Vila Mariana, a Rua Guiana Francesa foi tomada pela água, que também invadiu as casas. Já no Distrito Industrial, empresas e galpões foram destelhados por conta da força dos ventos. Outras regiões, como o Complexo Ribeirão Verde, também sofreram com a ação da chuva. Em nota, a Defesa Civil informou que não houve incidentes graves por conta da chuva desta tarde em Ribeirão. E a forte chuva que atingiu São Carlos nesta tarde também causou pontos de alagamento e transtornos para os motoristas e moradores. Na região do Mercado Municipal, o trânsito ficou parado. As ruas ficaram alagadas e os lojistas obrigados a baixar as portas. Os consumidores tiveram que procurar abrigo dentro das lojas. O caso mais preocupante foi na Avenida Alfredo Maffei, onde um homem ficou segurando em um poste para não ser arrastado pela forte enxurrada. Então vamos até São Carlos com o Murilo Molinari, que vai passar para a gente agora a situação da cidade nesse momento. Boa noite, Murilo. Boa noite, Zanuelo. Boa noite para todos que assistem ao Jornal da Clube. Foi uma tarde chuvosa aqui em São Carlos e, neste momento, homens da prefeitura estão fazendo a limpeza aqui da Praça do Mercado. O local aqui agora está sendo interditado porque ele corre o risco de afundar. A chuva, por mais de uma hora, trouxe vários transtornos aqui para os moradores e afetou muito a região central, como podem ver, homens trabalhando, tirando restos de entulho dessas pedras que é aqui da calçada, né, do Mercado Municipal, uma região central. Aqui ao meu lado eu estou com o Tenente Coronel Sami Gardini, que é diretor de coordenação de políticas institucionais, que vai falar um pouco para nós sobre esse trabalho todo que a prefeitura está realizando agora em uma chuva que pegou todo mundo de surpresa. Boa noite. Boa noite. Boa noite aos telespectadores. Realmente foi uma situação anormal. Nós tínhamos a previsão de 2 milímetros de chuva hoje. Essa chuva se formou em cima da cidade de São Carlos, em 15 minutos, e veio todo esse temporal. Foram 69 milímetros em 30 minutos. Isso é chuva para 2 dias. Então, causou muito transtorno, principalmente na região do mercado e outros pontos que nós interditamos. A estrutura da prefeitura toda foi mobilizada, nós temos um plano de contingência, e foi acionado Guarda Municipal, Defesa Civil, Trânsito, SAI e algumas empresas também nos estão auxiliando. Nós tivemos apoio da Prefeitura de Ibaté, todo o secretariado, todos os diretores, todo mundo a campo para nós restabelecermos o mínimo possível para que a cidade volte ao normal. Ô Samir, me diz, essa área aqui está sendo isolada porque ela corre o risco de afundar? Exatamente, nós temos uma canaleta do rio e aqui embaixo passa todo o volume de água. E o volume de água foi tal modo que a estrutura ergueu. Então ela está comprometida, tiveram várias vistorias por engenheiros aqui, nós estamos interditando até que se faça a obra para restabelecer. Ok, Samir, muito obrigado pela sua participação aqui no Jornal da Clube, um bom trabalho para os homens aqui da Prefeitura. Esta é a situação aqui de São Carlos no momento, homens trabalhando e a Prefeitura aqui com grande contingência nas ruas para evitar transtornos.